Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora que vocês vão assistir esse vídeo aqui, tá? Esse vídeo aqui é o veículo que chegou pra mim aqui com um problema no cabeçote, né? Tava caindo água no segundo cilindro, tá? Nesse cilindro aqui, ó. O veículo aqui tá montado, tá? Foi feita a limpeza do corpo de borboleta. Não deixei aqui mais discriminado aqui a respeito do serviço aqui, porque eu já tenho os vídeos aí explicando, né, o passo a passo desses serviços, né? Então aqui foi feito a parte do cabeçote. Esse veículo aqui estava consumindo água, como eu mostrei no vídeo desse veículo aqui. Mostrei o passo a passo, né? Agora aqui a água do reservatório tá no nível, tá com aditivo, tá? Não tá jogando para fora, tá? Já andei com o carro, dei uma volta no quarteirão aqui, tá perfeito, tá? Como o cliente já tinha trocado já o radiador, a tampa, trocado a carcaça da válvula termostática, né? Essa peça de baixo aí, ó, um ruim acesso aqui. Então, essa peça aí, ó, tá as duas mangueiras. Também foi eliminado também o ar quente desse carro, né? Foi trocada a bobina, né? Bobina de ignição aqui, os cabos de vela e as velas, né? Porém, o que foi trocado no carro aqui prevalece, né? Como eu disse no vídeo aí, a pessoa que fez o serviço aqui foi feito corretamente, né? Tinha alguns imprevistos aqui, alguns serviços, já corrigi também, né? Como a limpeza do corpo de borboleta, foi feita a revisão no carro e não limparam, já fiz a limpeza também. Mandei o vídeo pro cliente, ele verificou, ele viu, gostou. A parte da correia dentada também foi trocada, tá? Desse veículo aqui. Então esse carro aqui que me chamou a atenção também, que o cliente tinha dois problemas no carro, né? Que ele me passou. Uma que o carro ligava de manhã e o carro às vezes falhava, né? Sempre estava falhando constantemente. Fiz o teste, né? Constatei, passei para ele que estava caindo água dentro do cilindro, né? E esse carro tinha sofrido algum tempo, algumas vezes. Eu fiz a pergunta para ele se tinha sofrido problema de temperatura. Ele falou: ó, eu já tenho um tempo que eu tô sofrendo com esse problema, né, de temperatura no carro, e não estava chegando na conclusão. Bom, eu coloquei a ferramenta como eu mostrei para vocês, né? Foi feito o cabeçote, foi eliminado o problema, foi descarbonizado também os pistões. E esse carro também ele reclamava também, né? Tava comentando a respeito, né? Que esse carro aqui, ele tava com problema na correia dentada, né? Quando você ligava o carro, ele funcionando, ele fazia um barulho, né? Fazia um barulho no carro. Aí eu comentei com ele, ó, isso aí teria que ver, né? Não sei o que foi feito no carro. Ele comentou para mim logo de imediato, né? A revisão completa que ele tinha feito. Foi trocado também a correia dentada, que é interna aqui, ó, o sincronismo do motor. E também a correia do alternador e a correia da bomba, né? Ele passou para mim, falou: ó, foi trocado isso aí. Aí coloquei a ferramenta que estava fora de ponto, né? Foi corrigido isso também, porque ela batia a correia dentada na própria tampa aqui, na capa, né? Bom, resumindo, foi feito o serviço, né? Vou funcionar o carro aqui para vocês verem aqui, ó. Tá com o scanner também no carro, né? Para me zerar aqui os parâmetros da revisão, né? Vou configurar o relógio. Aqui, como vocês podem ver, ó, tô na descrição do veículo aqui, ó. 2012 Chery S18, motor 1.3, 16 válvulas, né? Flex. Aqui, ó, vamos colocar nos dados do veículo. Vou dar uma partida aqui, ó. Tá funcionando perfeitamente. Já fiz o teste de manhã hoje, né? Pela manhã. Você dá partida, na primeira partida ele funcionou perfeitamente. Aqui, ó. Vamos ver os dados do veículo. Deixa eu voltar aqui. Aqui eu tenho todas as informações, né? Aqui tá o gráfico aqui do sistema, né? Aqui tá a temperatura, ó.
carro não tá tão quente. Mostra tudo, ó. A parte de som da lâmpada trabalhando. Inclusive esse carro aqui também, comentei com o cliente que logo ele vai ter que trocar esse catalisador que está um pouco quebrado na parte superior, né? Com marcas. Passei para ele. A marcha lenta do carro agora tá até outra marcha lenta. Tava dando uns picos, às vezes dá uma oscilação, né? O fluxo de tá tudo perfeito, o histórico do carro, né? O cilindro, ó. Histórico do cilindro, ó. 2 cilindros, né? São 4. Agora eu vou para a parte de fora aqui, ó. Agora você pode ver o funcionamento perfeitamente. Não tem barulho nenhum, né? Claro que futuramente eu vou deixar o cliente a respeito dessa bomba aqui. Futuramente ele vai ter que trocar, tá? Não tem vazamento, mas quando você liga o carro pela manhã, faz um barulho. Depois que esquenta, ela para, né? Bomba d'água não é porque já trocou, né? Bomba d'água ela apresenta quando depois o barulho de bomba d'água é quando quente, né? Fica chiando, né? Então as correias aqui, como eu disse, troquei a bomba d'água também, né? A bomba d'água trabalha através da correia dentada, tá? Pra quem não sabe aí, é a correia dentada que faz o funcionamento da bomba d'água. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu esquentar um pouco mais aqui, ó. O gráfico tá aqui, o scanner tá aqui, ó. Vou apagar a luz aqui. Vou voltar aqui. Eu vejo tudo do carro, todas as informações do carro aí eu vejo por aqui. Marcha lenta tá perfeita. Não tem barulho nenhum o carro agora. Você acelera ele, antes fazia barulho na marcha lenta, com o motor na marcha lenta e quando acelerava, né? Normal, mano. Tem que estar assim. Todos esses itens que tá aqui na mesa aqui foi trocado, tá? Aqui, ó, como eu disse aqui, ó, a bomba d'água aqui, ó, trabalha através do funcionamento da correia dentada, tá? Aqui, ó. Aqui, ó. O pessoal sempre pergunta: mas a bomba d'água tem que tirar do ponto para você trocar a bomba d'água desse veículo? Tira do ponto. Se você não tem a ferramenta, você tem que pôr a ferramenta, porque você vai ter que mexer no sincronismo do motor, né? No sincronismo. Os tuchos foi trocado também, tá? Porém prevalece aqui que não foi trocado, que tá bom. Os balancinhos, né? Os balancinhos do cabeçote de válvula e os comandos, né? Foi trocado só os tuchos, porque esse carro tá com 134 mil. Os parafusos do cabeçote foi trocado, a junta, os vedadores de cabeçote, filtro de óleo, né? Esse tensor aqui, ó, que me chamou a atenção foi esse tensor aqui, ó. Esse carro foi trocado a correia dentada, né? Trocaram a correia dentada, tensionaram do modo errado. Não sei como é que pegou válvula esse carro. Aqui, ó. Esse carro deu problema no cabeçote, né? Voltando ao assunto aqui, deu problema no cabeçote. Que eu falei pro cliente, se não tivesse dado problema no cabeçote, ele ia parar de qualquer forma. Olha o tensionador aqui, ó. Tensionador aqui, ó, quebrado. E é tensionador novo, tá? É novo o rolamento. Como vocês podem ver, é novo. O que ocasionou isso aqui? O que ocasiona? Isso aqui foi tensionado. Não dá pra você ter uma 100% de certeza, né? Você tem mais ou menos uma lógica. Ou foi tensionado para chegar numa peça dessa aqui nova, quebrar. Que nem o cliente falou para mim, foi trocado, né? O tensionador, o kit da correia, né?
chega a esse ponto aqui de quebrar aqui, ou tensionou acima do permitido, tá? Que é bem raro acontecer isso aqui, ou tensionou de modo errado, né? Eu costumo explicar isso aqui, eu tenho uns vídeos que explicam a respeito disso aqui, né? O motor, ele vai funcionar no sentido horário, né? O tensionador, você tensiona ele anti-horário. O tensionador, você tensiona ele anti-horário. Por isso que tem a flecha aqui, ó. A marca aqui, ó. Já tem a marca aqui, ó. Já tem a marca aqui, ó. Anti-horário. O motor funciona no horário. E o tensionador aqui funciona anti-horário. Aí eu passei pro cliente, ó. Se não dá problema, tivesse dado problema no cabeçote, você teria um gasto bem maior, bem mais elevado do que você gastou. Porque o tensionador aqui, ele ia terminar de quebrar aqui, ó. Terminar de quebrar, né? Ele tem um apoio lá atrás, ó. Tem um apoio lá atrás. Você pode ver que tá marcado, ó. Ele ia quebrar, ou seja, a correia ia afrouxar, ia pegar as válvulas, né? Se não escapa, se escapa da água, daqui você não escapa, né? Então deixa essa dica para vocês aí, ó. Quando for colocar no ponto, né? Coloca a ferramenta, usa as ferramentas para travar o comando, né? Travar o comando, 2 comandos na parte traseira aqui, né? Tem que tirar a tampa de válvula. É chato de fazer esse serviço, é chato. Mas se fizer da forma correta, vai ter mais imprevisto, né? Então fica essa dica aí, ó. Fazer esse serviço aqui e toma cuidado com o tensionador, tá? Outra coisa também, esses tensionadores que o pessoal compra aí, ó, tem que tomar cuidado também, tá? Inclusive eu até passei pro cliente, falei, ó, esse tensionador que você comprou também aqui não é uma qualidade tão boa, tá? Não é tão boa. Você vê que a caixa, o tensionador, ó, vem nessa embalagem, nem nome não tem, ó, né? É uma peça bem, ele pagou R$128 no tensionador. Se você pegar um tensionador desse aqui de primeira linha, você vai pagar numa média aí de primeira linha, uns R$500, né? Um tensionador, que é esse modelo aqui, ó. Eu não tenho no momento para mostrar para vocês aqui, mas eu deixo para o próximo vídeo aí, o tensionador, né? E tem umas marcas boas que o pessoal vende aí, né? Então tem que se atentar com as marcas também, né? Porque nem tudo que coloca aí, às vezes o pessoal tira o print, né? Coloca numa qualidade boa, chega na hora quando você pede, chega para você trocar, a marca é outra. Então tem que se atentar com isso aí. Entendeu, pessoal? Aqui, ó. Aqui, ó, como vocês podem ver, a ventoinha já armou, tá funcionando. Tá funcionando a ventoinha, tá perfeito. Bateria também tá ok. Deixa eu apagar aqui, ó. Bateria. Aqui, ó. Temperatura. Todo o sistema aí, ó. Temperatura agora, ó, tá perfeita. Tá entre 91, ó, a 98, no intervalo, né?